Ouvintes, vocês me conhecem. Eu não invento informações só por causa das minhas crenças pessoais. Não me dá prazer divulgar essa notícia que acabei de ouvir, mas é o meu dever. Parece que o novo Spider-Man desapareceu. Todos nós concordamos que esses justiceiros precisam ser julgados, mas parece que isso jamais vai acontecer. Uma fonte confiável alega ter visto o Spider-Man sendo capturado pelos caçadores. Agora, o histórico deles fala por si só. Se acontecer o pior com esse jovem, eu vou ser a última pessoa a dizer eu avisei. Mesmo tendo sido a primeira a fazer isso. Apesar da minha campanha contra essas ameaças à sociedade, eu não desejo o mal de outro ser humano. Então vamos torcer para o Spider-Man sobreviver a essa situação. Para ele depois ser julgado e receber a punição que merece. Então é assim que o Kraven ficava sabendo de tudo na cidade? Ah, eu queria ajudar. Mas estão me chamando em outro lugar. Anda. Funcionou. Alvo recebido. Mandando caçadores para a esquina da 67 com a Lexington. Ai, não. Eu mandei os caçadores até a pessoa? Eu tenho que ir pra lá agora. Eles já estão aqui. Eu acho que... Spider-Man! Você não vai fugir! Lá dentro olhar. Olá! Segui. Depois de tantos anos, como é que você tá? Quem tá aí? Fique à vontade. Tem um martini pra você no balcão. Ele acha que eu sou o Kraven?
Duas azeitonas. E cianeto? Você finalmente veio pra gente se reunir em Nova York. Vamos brincar de esconde-esconde, como nos velhos tempos. Ele não tá me vendo. É uma gravação programada com sensor de movimento. Essa partida tá quase no fim. Não, qual é, Pete? Checkmate. Você descobriu meu segredo, mas quem tá lá dentro? Que tolo, Sergei. É vicunha. Muito mais confortável do que esse seu leão sarmento. Mas o que? É a minha máscara? Pera. Esse é o apartamento do Chameleon? Eu achei que ele estava preso há anos. Quando eu fugi de Volgogrado, nunca pensei que ia chamar outro lugar de lar. Mas tô feliz aqui. Parece que ele evoluiu também. Que tecnologia da hora. O drone do Kraven tirou uma foto dele durante a transformação. Sabia que o ovo do Kraven estava esquisito. Mais segredos. Parece confidencial. Diagramas e registros de caçadores. O Chameleon estava de olho no Kraven também. Esse é o banco de dados de pessoas desaparecidas. Tem registros de quase 20 anos atrás. O que o Chameleon fez com elas? Eu te dei tudo quando a gente era criança. E você nem dividia nem o seu nome. Eu te amava e você me odiava. Mas chega. Eu me recuso a ser caçado. Eu vou te ver de novo, irmão. Mas você nunca vai me ver. Eu tenho que sair daqui. Relaxa, meu irmão. Eu vou fazer o que você não pode. O Kraven e o Chameleon são irmãos? Eu não quero me meter nessa reunião de família, não. Tenho que ficar de olho caso ele apareça de novo. A Yuri não vai gostar nada disso. Thank you.
Você finalmente tirou. Meu herói. Harry. Temos que destruir ele. É perigoso demais. Eu não quero que você se perca. Que nem eu. Pete. Por favor. Você não entende. O Connors disse que era... Eu salvei a sua vida! E você não vai salvar a minha? Você quer que eu morra? Você tá? Meu Deus. Harry. Não! Não machuca ele! Ah!
pagar por isso! Isso está ficando ainda! Faz isso! Granada! Atenção! Atirando! Spider! Não, é outro!
mesmo? Faz muito tempo que eu sonho com a morte perfeita, envolta em fogo e sangue. Você vai me dar isso? Você destruiu nosso trabalho, feriu nossos amigos. Sua vingança com a minha carne. Isso! Passa a ser a minha última caçada. O fim de tudo. Você é rápido? O Spider não pôde me atender. Só queria que tivesse outros de você. Última caçada, e eu vou ser a sua primeira. Vamos mostrar pro mundo como a morte deve ser. Você quer morrer? Então desiste. Eu quero que seja digna de mim. Você sabe qual é a sensação de ser traído pelo seu corpo? A fraqueza não vai. E se é pra morrer em breve, que seja fugindo! Você é só um homem simples. Eu conquistei todas as terras e dominei as coisas. Eu superei a humanidade!
Eu não. O que foi que eu fiz? Não fica com medo, filho. Você finalmente tem o poder pra fazer o que a gente sempre quis. Nós vamos curar o mundo. Como? Eu vou te mostrar. Que eu vou conseguir achar você. Os crachás da Emily May têm ID de radiofrequência. Se o Harry ainda tá com o crachá, dá pra usar o satélite da Oscorp pra achar ele. Esteja com o crachá, por favor. Beleza. O sinal tá forte nessa direção. Bora lá! Esse sinal tá se movendo. Deve estar no Harry ainda. Ah, eu fui um babaca com o Harry quando tava com o traje. Eu tenho que achar ele, me desculpar e tentar falar com ele. Tô chegando perto, amigão. A ajuda vem aí. Espera um pouco. A gente vai tirar essa coisa de você. Aí eu, seu pai e o Dr. Connors vamos te ajudar. De algum jeito. O sinal parou de se mover. Fica aí, amigão. Vamos detalhar ainda mais onde ele tá. Ele deve estar debaixo daquele viaduto. O que é tudo isso aqui? Harry, você tá aí? Droga, é só o crachá. Ele ainda deve estar por aqui. Eu sei que ele vai me ouvir se eu conseguir falar com ele. Isso, achei você. Harry? Sou eu? Aí, Harry. Tá me ouvindo? Escuta, a gente vai achar uma cura. Uma coisa melhor. Harry! Quê? Você não é... Força extra do simbionte agora! Não. Mais?
O Harry transformou essas pessoas em simbiontes? Que horror! Como eu vou parar ela sem machucar ela? Parece que eu libertei uma pessoa. Se acalma. Não se mexe. Você vai ficar bem. Eu espero. Essas coisas são um osso. Eu vou precisar da ajuda do Miles. Você ligou pro Miles. Qual é a boa? Miles, o Harry tá em apuros. Ele colocou o traje de novo e mudou de personalidade. E tá transformando pessoas em simbiontes. Eu tô segurando a onda, mas é dar murro em ponta de faca. A gente tem que achar um jeito de tirar isso das pessoas. Me liga. Eu tenho que achar o Harry antes que isso piore. Nossa. Você tá bem mesmo? Miles, vem me ajudar com essas coisas. Recebi suas mensagens. Foi mal, eu tava procurando minha mãe. Você viu que o Kraven tá morto? Quê? Não. Acha que foi o Harry? Talvez. Deve ter sido, a gente tem que parar ele. Tá bom, eu tive uma ideia. Quando você tava fora de controle, tinham sons que te enfraqueciam. O sino. Mas não dá pra sair com um sino por aí. Não. Mas eu tenho um app de mixagem no celular. Dá pra imitar os elementos sônicos do sino e usar contra o Harry e o exército dele. Genial! Mandou bem aprendendo tecnologia musical. Fica à vontade pra dizer isso pro conselho de seleção da faculdade. E aí, Genk? Olha você aí! Sua mãe e eu! A gente tava atrás de você. E eu tava atrás de vocês! Eu te avisei que eu tava bem. E eu não recebi, porque a gente tava no metrô procurando você. Que bom que você tá bem. Vou levar sua mãe pra casa. A gente se vê lá? Eu tenho que cuidar de uma coisa, mas eu vou assim que der. É melhor eu ir logo pro estaleiro gravar os sons. Ok. Eu tenho que recriar o som do sino do Kraven. Que sons eu posso usar aqui? Que câmara de eco? Pode ser útil. Perfeito. Mesmo formato do sino do Kraven. Mesmo tendo um décimo do tamanho. Acho que eu posso entrar no hangar de barco. Tem motor, mas não tem energia. Quase. Falta um pouco de eco. Hora da verdade. Tem bastante eco no hangar. Isso! Mega eco gravado. Simbiontes. Como é que chegaram tão rápido? Foi mal pelo soco. Só fica no chão até eu acabar aqui. Pete tava certo. Essas coisas são osso. Não posso esquecer que tem gente lá. Melhor eu terminar essa mixagem antes que apareçam mais. O som do sino tá bom, mas tá meio forte.
Falta colocar uns tons mais baixos. Aquele container é promissor. Se eu derrubar, vai ressoar bem. Isso! Tá gravado! Quase lá. Só preciso de um reforço de baixa frequência. Com um pulso. Uma coisa tipo... hélices de helicóptero. Tenho que subir lá. Tenho que chegar até o rotor! Isso! Consegui! Ai, não! Lá vem mais! De onde eles estão vindo? Spider-Man! Os simbiontes vieram atrás de mim! Preciso de uma ajuda! Já tô a caminho. Conseguiu o som? Consegui! Agora eu só tenho que transformar isso em arma! Eu tenho um plano. Logo mais tô aí. Spider-Man! Os simbiontes vieram atrás de mim! Preciso de uma ajuda! Já tô a caminho. Conseguiu os sons? Consegui! Agora eu só tenho que transformar isso em arma! Eu tenho um plano. Logo mais por aí! Cadê você? Eu tô aqui. O que eu perdi? Engraçadinho. Deixa eu transferir os sons. Eu espero que isso ajude. Vai logo, vai logo! Vai! Quer uma ajuda? Acabou! Mandei o local para os paramédicos. Eles vão cuidar das pessoas. Boa ideia! Metrô, tá uma zona! O trem tá totalmente de gosma na... Genk? Frederick Douglass. Um dirigente... Genk, a gente tá indo. Ótimo! Vem logo, filho. Eu te amo. Também te amo. Por que o Harry tá fazendo isso? Criando essas... coisas? Eu não acho que o Harry tá fazendo isso. Pelo menos não o Harry que eu conheço. Então quem é? O simbionte? É. Eu não sou especialista. Mas acho que tá tentando fazer um novo lar. Aquilo é o Harry?
onde ele foi. A gente acha ele depois. Agora, a gente tem que salvar sua mãe e o Genki. Toma cuidado! O Harry estava bem diferente de você quando você estava usando o traje. Se você não tivesse me salvado, acho que eu ia ficar daquele jeito. Tenho que falar com a minha mãe e o Genki. Ai, não estão atendendo. A gente tem que ir lá. A gente vai, depois de dar um jeito nessa zona. E se eles viraram uma daquelas coisas? Não pensa nisso agora. Vamos acabar com essas coisas, deu certo! Spider-Man, é você? Sim. As portas estão presas. A gente tem que tirar os tentáculos. Tem que ser depressa. Esses tentáculos estão vivos e conectados. Deve ter um nervo central em algum lugar. Boa! Vamos acertar o nervo. Estão vivos e conectados. Deve ter um nervo central em algum lugar. Boa! Vamos acertar o nervo.